丢了，哎呀！还有这鱼。Aqui, Lucy, Mortícia, Félix, Morfeu, Morgana, Pantera, é fila, é? O que vocês estão aprontando aí? Alguém me explica o que está acontecendo aqui? Por que está todo mundo em cima das prateleiras? O que está acontecendo? É reunião? O que é isso?
tá rosnando pra mim, seu moleque? Você tá rosnando pra mim? Você tá rosnando pra mim? Hã? Ai, você tá tentando me morder? Tem muita criança pra cuidar ainda aqui, beijo. Eu vou fugir de você.